Salve, salve, motoqueiros e motoqueiras do meu Brasil, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Passando aqui hoje para apresentar a nova Yamaha Fazer 250 2022, modelo que finalmente recebeu uma atualização, né, gente? Ficou muito interessante, não é verdade, gente? Para você conhecer os detalhes do que mudou, além, é claro, do novo preço, assista o vídeo até o final, deixa o like, sem enrolação, vamos pro vídeo. De cara, a principal mudança é o novo conjunto óptico dela, né? Ficou tipo um capacete, ficou um visual bem alien, já inspirado na MT-03, não é verdade, gente? Que é bem polêmico, né? Muita gente gostou, alguns não gostaram muito, mas é normal, né, gente? Geralmente, sempre quando há uma mudança assim muito grande no modelo, as pessoas tendem a não gostar e com o tempo se acostumar com aquele modelo, né? Esse novo conjunto óptico é constituído de um DRL na parte de cima. E esse defletor na parte de baixo, né? E sim, gente, você também pode ligar ele como farol baixo. É uma coisa bem interessante, né? Você pode usar apenas o DRL, que já ilumina muito bem, e usar também o defletor, a parte de baixo acesa, como farol baixo. Além, é claro, do farol alto. Uma coisa que veio bem interessante, que é um ponto positivo para a Yamaha, é o lampejador, que veio também novo punho com lampejador. Outra coisa que chama atenção é a carenagem do tanque, ou aba lateral, ou asas laterais, seja lá como você chama essa peça, que agora está na cor da moto. Sendo que a carenagem é a mesma, gente, não mudou nada na carenagem, é a mesma carenagem, só que agora, como está na cor da moto, deu um ar de mais robustez à moto, com a moto mais encorpada, não é verdade? Antes, na cor prata, não dava para perceber como essa peça era grandinha, né? Já agora, na cor da moto, ficou bem mais bonita. Pelo menos na minha opinião, né, gente? No mais, ela continua o mesmo modelo, gente. Não houve nenhuma mudança. Ela continua com um bom e confiável motor SOHC monocilíndrico de 249 centímetros cúbicos, com a potência de 21,3 cavalos a 8.000 RPM, isso na gasolina, e 21,5 cavalos a 8.000 RPM no etanol. O torque é de 2,1 kg a 6.000 RPM, tanto na gasolina como no etanol. O câmbio é de 5 marchas e o tanque de 14 litros. Não houve diferença no câmbio, né, gente? A gente já estava esperando um câmbio com pelo menos 6 marchas, ainda não veio. Quanto às cores, ela também continua com as mesmas cores do modelo 2021. A exceção é a cor preta, que agora vem num preto fosco, ou na cor matte black, né? Foi a única mudança nas cores para o modelo 2022. E aí, tá a fim de saber qual o valor dessa moto? Assista o vídeo até o final. Pessoal, tá curtindo o vídeo? Deixa aquele like. Não se esquece de se inscrever, gente. E comenta aí também, gente. Isso ajuda muito o canal, viu, pessoal? E então, tá curioso para saber o valor da Fazer 2022? Gente, Dona Yamaha subiu um pouquinho. Normal, né? Agora o valor sugerido é de R$ 18.990. É carinho, né, gente? 19 conto. Esse é o valor sugerido sem frete. Quando chegar na sua cidade, vai chegar bem mais cara. E aí você me pergunta, quando estará disponível a venda, Ronaldo? A partir da segunda quinzena do mês de agosto, já estará disponível a venda nas lojas. Uma coisa que a Dona Yamaha ainda não explicou é como fica as motos que estavam atrasadas a entrega. Ou como vai ser o processo de entrega dessas motos, né? Se vai ter atrasos ou se terá uma grande fila de espera. Não é verdade, gente? Algo que eu esqueci de falar é o grafismo, né? Que mudou, mas foi bem pouca coisa, bem sutil, né, gente? Agora com a inscrição FZ25, eu não sei agora se a Fazer 250 irá mudar para FZ25. Nome que já era adotado lá fora e que muita gente aqui no Brasil chama ela também de FZ25. O conjunto de freio e pneus continua o mesmo, gente. Continua com o sistema ABS, um ponto positivo para a Yamaha, já que na concorrente isso é como opcional, você tem que pagar a mais, né? Já fez, já vem completinha com o sistema ABS, com o disco dianteiro de 282 mm e o traseiro com disco de 220 mm. Com o pneu 140-70-17 na traseira e o 110-80-17. O painel é o mesmíssimo, gente. Não houve nenhuma mudança para o modelo 2022. Uma coisa que poderia sim já ter mudado era o banco, né? Esse banco é um pouquinho desconfortável, já ouvi bastante relato,
E infelizmente não houve nenhuma mudança na espuma do banco. Continua do mesmo jeito. Tanque também não houve nenhuma mudança. As carenagens da parte de trás não mudou nada. A única diferença realmente que se nota é apenas o conjunto óptico dela. Eu sinceramente, gente, eu achei legal. Uma coisa que a Fazer já tem é a sua confiabilidade mecânica, né? Tanto é que ela tem 4 anos de garantia. Justamente por esse motivo, acho que a Yamaha preferiu não alterar nada nesse motor, né? Já é um motor bem confiável e com um bom histórico. E então, curtiu a nova FZ25 2022 ou Fazer 250 2022? Deixa aí o seu comentário. Pessoal, muito obrigado por me ouvirem até agora. Tchau, tchau.